Sabe, eu proponho-lhe que comecemos bebendo qualquer coisa. O que é que acha? Sim, acho o quê? Olha, eu antes bebia sempre vinho, em todas as circunstâncias. Claro, conforme as minhas disponibilidades financeiras e os casos, vinho de uma ou de outra qualidade, mas agora, desde que há Lenita, eu não bebo outra coisa. Lenita é realmente bom. É muito agradável. Sabe, eu quando tenho convidados em casa, começo sempre por servir Lenita. O ambiente fica logo outro, agradável, fica descontraído. Bom, isto é muito bonito, caro Alberto Pimenta, mas não esqueça que isso é uma emissão cultural, cultural. E estou curioso que vá nos contar hoje. Eu não lhes vou contar nada. É uma emissão cultural, você mesmo diz. Numa emissão cultural não se pode contar. Contar o quê? Eu vou fazer uma coisa realmente cultural, sabe o que é? Eu vou invocar algumas das musas desta arte de ser português. É uma arte como todas as outras, tem as suas musas, uma data delas. Naturalmente não as vou invocar a todas, vou invocar só algumas. Bem, depois, naturalmente, enquanto as invoco, vou mostrar qualquer coisa. Vou mostrar a invocação. E vou-me mostrar a mim mesmo. Isso dá uma certa satisfação ao público. Permite-lhe fazer aquela pergunta de que ele tanto gosta. O público português, você sabe qual é, não sabe, já está a adivinhar. Quem é? Ou então, quem será? Você conhece esta pergunta? Parece que é uma pergunta familiar, daquelas perguntas que se fazem nas reuniões de família, quando há assim umas cunhadas desconhecidas ou uns primos que já não se veem há muito tempo. Quem é aquele? Portugal é uma grande família. A pergunta quem é? Será o primo da província? Será o tio rico? Será o avô Xexé? Mas olha que esta pergunta vai muito mais longe. Esta pergunta quem é? Quer saber normalmente de onde vem? De que família? Quais as origens? Que pensa? Que faz? Porque é que está aqui? Porque é que entra às horas que entra? Porque é que veste como veste? Porque é que sai quando sai? Porque é que tem os hábitos que tem? Porque é que cumprimenta como cumprimenta ou não cumprimenta como não cumprimenta? Há um número incomensurável de mulheres atrás das janelas a pôr e a tentar responder a esta pergunta. E há um número incomensurável de homens às portas dos cafés por essas estradas e por essas ruas. Ao domingo e à semana, a pôr também esta pergunta e a tentar respondê-la. E até os chamados intelectuais, os eruditos, que são sempre um espelho da nação, quando descobrem num título de um livro um nome que não conhecem, antes de lerem o livro, ou em vez de lerem o livro para ficar a conhecer, perguntam também quem é? Ou então, quem será? Sabe, os cães é muito mais simples. Farejam-se uns aos outros e ficam a saber o que querem uns dos outros. Nós complicamos isto de uma maneira terrível. Transformamos isto num processo complicado, numa verdadeira arte. Não é ainda a arte de ser português, mas é uma parte. É uma parte dessa arte. Bom, você quer que lhe fale do título A Arte de Ser Português? O título eu acho excelente. O título não podia ser melhor. Por vários motivos. Em primeiro lugar, porque já não é original, sabe? É uma imitação. É um título decalcado, repetido, reusado por muita gente, não sei, em décima mão. Você, se quiser, pode ir investigar, talvez saiba de resto. E sabe que isto de títulos, não só títulos, mas isto de títulos para os portugueses, pode dizer-se que. Quanto mais usada, mais apreciada. Você já reparou, por exemplo, quando um filme tem êxito, ou um livro, ou até um slogan político, quando tem êxito, já reparou que o título é utilizado, repetido, glosado, variado de uma série de maneiras por toda a gente durante meses ou até anos? Já reparou nessa caça ao sucesso dos outros? Suponha que alguém se lembra de dizer que Portugal é uma varanda para o mar. Passados alguns dias, há um outro, sem dúvida, que vai dizer que Portugal é uma porta para o mar. Depois aparece um outro, não tenha dúvida, a dizer que Portugal é uma janela para o mar, um convés para o mar.
uma escotilha aberta para o mar, ou uma porta para o oceano, um terraço debruçado no Atlântico. Sabe, é um sistema próprio dos títulos, mas os títulos refletem uma realidade. Por trás dos títulos está a realidade. Este país, de vez em quando, é percorrido por um murmúrio que diz: o que agora dá, o que agora rende, o que agora se deve fazer é isto. E toda a gente começa a fazer isso, não fazem mais nada. Suponha que alguém se lembre de que o que agora dá, o que agora é preciso fazer, o que agora rende são sacarrolhas. O país inteiro começa a fazer sacarrolhas, até estar inundado em sacarrolhas e até abrir em falência todos os fabricantes de sacarrolhas. É que eu nunca vi, pelo menos, ninguém queixar-se de que não tem oportunidade de fazer aquilo de que gosta. As pessoas queixam-se de que aquilo que fazem não dá, não rende. Eu nunca vi nenhum pai aconselhar ao filho que fizesse aquilo de que gosta. O pai aconselha sempre ao filho que faça aquilo que rende, aquilo que dá. E é por isso que você não encontra quase ninguém a fazer aquilo de que gosta. Quase ninguém gosta daquilo que faz, e isso nota-se. É um medo de ser, um medo, um não saber, um não querer, um não saber de que se gosta. É um vazio interior qualquer, um medo, um acanhamento de viver. Acho que esta é a forma, acanhamento de viver. Se eu tivesse ido com a irlandesa, com um livro debaixo do braço e 50 escudos no bolso por essa Europa, mas é muito mais fácil ficar a vida toda a dizer se eu tivesse ido com a irlandesa do que ir mesmo com a irlandesa. A irlandesa estava lá e o livro também, os 50 escudos. Mas você já reparou no risco que é ir mesmo com a irlandesa? E se falha? Ficar toda a vida a dizer se eu tivesse ido com a irlandesa, isso não pode falhar. Não falha nunca. Pelo contrário, de dia para dia vai aumentando o interesse. Se tivesse sido... Ah, se eu tivesse ido lá para fora. Lá fora, é assim que dizem. Lá para fora. E se tivesse trazido de lá os modelos, e se eu estivesse aplicado aqui, como se fosse possível aplicar outros modelos, como se fosse possível fazer essa imitação, fazer as coisas de fora para dentro. Como se o que é lá fora, como eles dizem, não fosse o que é por ser o que é, e não imitação de outra coisa. Sabe, isto é o sintoma exato da colónia, do espírito de colónia. Da colónia sem colonizador. E essa é a tragédia. A colónia sem colonizador é uma tragédia. A colónia do mito. A colónia à procura de dono. Bom, e sabe, a palavra arte, além do mais, é uma palavra mágica para os portugueses. Não é que os portugueses tenham uma relação muito intensa com a arte. Veja até nas pequenas coisas, no cotidiano, nesses monturos, nesses entulhos, nesses vazadouros, nessa falta de arruamentos em volta dos edifícios novos que parecem só uma fachada. Não é que tenham uma relação muito íntima. Talvez por isso mesmo é que a palavra é uma palavra mágica. E é uma coisa já antiga, de resto, muito antiga. Há um livro de aventuras, antigo também, que você deve conhecer. Chama-se Os Lusíadas. Conheço. É um livro um pouco fantástico. Esse livro diz, em certo ponto, que não há, nunca houve, nem há nação alguma, nem bárbara, que preze tão pouco as artes como a nação portuguesa. E sabe, eu gosto muito desse autor, pelo menos é um homem muito vivido, que é uma coisa rara entre os portugueses. Embora, ao que parece, ao que ouço dizer, tenha que se considerar que foi pouco inteligente. Foi mesmo estúpido. Ouvi dizer que há quem considere que ele escreveu esse livro para obter benefícios pessoais. É preciso realmente ser bastante estúpido para não saber que os benefícios pessoais se colhem muito bem, por exemplo, com cargos públicos, mas muito dificilmente escrevendo livros. Ou vender bacalhau. Mas dificilmente a escrever livros, principalmente livros em primeira mão. Livros em segunda mão já podem, de facto, dar alguns benefícios pessoais, não é? Não acho. E
Esse autor, bom, escreveu já há 400 anos, já passou muito tempo, você pode dizer já passou muito tempo, as coisas mudaram-se, de facto mudaram-se um pouquinho. Nessa altura não havia conservatório, agora até parece que há, não é? Ah, e há outras coisas, mudaram um pouquinho, mas mudaram por fora. Essa tal adaptação, essa tal imitação. Por dentro, os portugueses gostam de ser fiéis aos princípios. Gostam de continuar. De continuar a ser aquilo que eram. A ser portugueses. A tal arte de ser português é ser fiel a si mesmo. Nada de experiências. Esse é um dos grandes lemas. E em matéria de arte, a relação dos portugueses com a arte parece-me que é, sobretudo, uma relação de vida. A própria vida é que é uma arte. Viver sem ser de um modo miserável, viver satisfatoriamente é uma arte. Você já reparou quando há algum viva gosto que os outros lhe dizem: opá, tu és um artista, ou um poeta? Bom, você não se vai embora, espera, assista às minhas invocações. Agora é que eu vou invocar as musas. Algumas destas musas, desta arte de ser português, desta arte de viver. Porque viver é que é arte, viver é que é difícil. Sem a ajuda das musas é quase impossível. Por exemplo, eu tenho que viajar, eu tenho que andar por esse país para esta obra, para mostrar esta arte de ser português, eu tenho que viajar, mas eu tenho realmente medo de o fazer sem a ajuda das musas. Porque viajar, deslocar-se, chegar são e salvo, é difícil. É caso para se dizer: opá, tu és um artista. Você não acredita? Imagine que você tem que fazer simplesmente uma viagem de autocarro aqui em Lisboa. Você sabe que a musa dos autocarros tem que cumprir horários, claro. Mas há uma coisa que dificulta extremamente o cumprimento dos horários. Uma coisa desagradável, que torna difícil cumpri-las, que é ter que transportar passageiros. Quase em todas as paragens ter que parar para entrarem e saírem passageiros. Isso complica tudo, dificulta o cumprimento. Não admira que a musa às vezes não pare, ou então arranque com as pessoas ainda a subir ou ainda a descer. E se alguém consegue subir ou descer sem ter partido uma perna, sem ter torcido um pé, sem ter caído, sem se ter sujado, sem ter deixado cair os pacotes que leva ao chão, é caso para dizer: opa, tu és um artista. Ou então, pense no comboio. Uma viagem de comboio por esse país. A musa dos comboios é uma musa curiosíssima. Sabe, ela preocupa-se com certos pormenores, dá importância, por exemplo, aos bilhetes. Já reparou que os bilhetes de comboio são lindos? Têm umas cores magníficas, umas nuances, uns tons de lilás, um verde, um amarelo, um grafismo, um aspecto, uma coisa encantadora. Eu suponho até que numa exposição de material ferroviário, que houve há tempos, uma exposição internacional, Portugal ganhou o primeiro prémio em bilhetes. Mas, à custa de se concentrar tanto nos bilhetes, à custa de pensar só nos bilhetes, e como é fetichista e os coleciona, eu suponho que ela é fetichista e os coleciona, que tem grandes e lindos álbuns de bilhetes, e é por isso que tem aqueles homens todos à saída das estações, a dificultar a saída, a sambarcar os bilhetes, a juntá-los, para os guardar, para a coleção. Alguns, de facto, têm um valor de raridade. Você já pensou o que é um bilhete de Faro a Bragança de um passageiro que chegou vivo? Isso, naturalmente, tem um valor de raridade, um valor incalculável. Mas essa musa protege-me. Olha, há tempos, há coisa de 2 meses, no dia 9 de setembro, foi exatamente no dia 9 de setembro, um sábado, eu fiz uma viagem atrás dos montes, a uma região que fica perto de Mogadouro, a caminho de Miranda do Douro, você certamente conhece. E então tive a oportunidade de realizar, não exatamente realizar, mas quase realizar, um dos sonhos de todas as crianças, e meu também, quando era pequeno, viajar na locomotiva. Eu não viajei na locomotiva, viajei naquele furgão ou vagão que vai logo a seguir à locomotiva, aquele que transporta mercadorias e correspondência. Viajei eu, mais umas 20 pessoas. Foi delicioso, foi uma experiência inesquecível.
A musa protege-me. Quando cheguei à estação, estavam à minha espera. Quando me viram sair, perguntaram-me, então, tu vens bem? Que é isso? Disse, venho ótimo. Oh, rapaz, tu és um artista, disseram. Está a ver, eu agora tenho que invocar esta musa. Sem a proteção da musa dos transportes, eu não me desloco a parte. São várias musas, claro, claro, uma por cada meio de transporte. Autocarro, comboio, metro, caminhoneta de carreira, avião. Então, cada um tem a sua musa. Mas foi realmente simpático terem aparecido todas. Musas, musas, musas dos transportes coletivos. Simpáticas senhoras. Permiti-me que participe dos vossos alegres transportes. Há uma outra musa desta arte de ser português, que é muito importante, é imprescindível, eu não passo sem a invocar. É a musa das secretarias e dos despachos. Você sabe que até este programa começa por passar por uma secretaria. E se a musa não estiver bem disposta, se não for benevolente, é capaz de parar, de demorar, de emperrar, porque esta musa gosta sempre de começar por dizer que não. E se alguém consegue um despacho à primeira, é caso para lhe dizer, opa, tu és um artista. Você não acredita? Bom, eu acredito, mas conta-me antes uma história. Uma história? Podia-lhe contar muitas, não sei. Olha, um conhecido meu, um bom conhecido meu, tão bom conhecido que aqui se diria já um amigo meu, precisou de um atestado, quis um atestado de profissão, a declarar a profissão. E resolveu fazer de uma maneira diferente da maioria dos concidadãos, que mentem sempre, dizem que fazem o que não fazem, dizem que são o que não são, dizem que trabalham quando não trabalham, e ele resolveu dizer a verdade. E então procurou a musa das secretarias e disse-lhe, eu sou, a minha profissão é, eu sou o namorado das mais belas mulheres do mundo. A musa, apesar de o proteger, apesar de ser um protegido, a musa disse, não, esse caso é novo, tenho que consultar os superiores. Ele perguntou, mas então não há maneira de resolver o caso? Sim, se você me apresentar as impressões digitais das mais belas mulheres do mundo em papel selado. Sabe, esta musa das secretarias é fetichista. Não sei se você sabe, é uma perversão sexual. É realmente obscena esta musa, é pornográfica. Tem o fetichismo do papel selado. Não é propriamente o dinheiro que lhe interessa, ela não se interessa nada pelo dinheiro. É aquele fetiche, aquele líbido todo posto naquilo. Bom, ele, naturalmente, invocou a musa dos transportes, pediu-lhe que o levasse até à residência das mais belas mulheres do mundo, que, como você sabe, são todas estrangeiras, e moram num bungalô à beira de um lago de águas azuis, transparentes, lindíssimas. E a musa prometeu que o levava, mas não o levou exatamente até à morada delas. Levou-o até à entrada de um labirinto que fica perto e que ele tinha que atravessar como última prova. E à entrada do labirinto estava um porteiro chamado Viriato, que não o queria deixar entrar. Ele resolveu o assunto facilmente, meteu uma nota, creio que de 1000 escudos, na mão do porteiro. E o porteiro deixou-o entrar, indicou-lhe o caminho e deu-lhe uma folha de papel selado. Ele foi ter com as mulheres mais belas do mundo, fizeram-lhe muita festa, puseram-lhe as impressões digitais todas no papel selado, ele voltou, apresentou a coisa como lhe tinham pedido, e a musa das secretarias, apesar de o proteger, disse, bom, ainda tenho que consultar os meus superiores. Telefonou para o Ministério do Interior, que imediatamente confirmou que de facto se tratavam das impressões digitais, se tratava das impressões digitais das mais belas mulheres do mundo. E depois de ele ter pago um imposto de extravagância e graças a bons conhecimentos no círculo da musa, passaram-lhe então um atestado, não exatamente como ele queria, um atestado a dizer namorado das mais belas e noivo de uma das mais feias mulheres do mundo. Mas todos os conhecidos lhe disseram, opá, tu és um artista. Está a ver? Convém ter sempre a benevolência e a amizade da musa das secretarias. Eu vou invocá-la. É simpática, não é? E você está a ver, tem dois buracos na cabeça.
para lhe meter por ali os requerimentos. Musa das secretarias. Musa das secretarias e dos despachos. Há ainda uma outra musa que convém invocar. Eu nunca me dei muito bem com ela. Eu acho que ela está velha. Estava coca, já não regula muito bem. Mas a verdade é que a maior parte das pessoas regula-se por ela. E é por isso que convém invocá-la. É a musa da inteligência. Anda sempre por aí pelas escolas a fazer testes. Faz uns testes que quando alguém lhes consegue responder é caso para dizer: opa, tu és um artista. Vai por essas aldeias, fala com as crianças, mas não lhes fala das coisas que lhes interessam. Não lhes fala de colheitas, não lhes fala de sementeiras. Fala-lhes de outras coisas que tem dentro da cabeça dela e que parece que só existem dentro da cabeça dela. Fala-lhes de fanerogâmicas, de criptogâmicas, de coisas que realmente não existem. Eu há tempos falei com essa musa, a esse respeito, e ela disse-me: é uma questão de divisão de trabalho. Eu faço os testes para os filhos dos camponeses lhes responderem, e os camponeses e os filhos dos camponeses cultivam as batatas para eu comer. Isso é o tipo de divisão de trabalho que a mim não me agrada. Mas talvez seja melhor invocá-la. Caro Alberto Pimenta, você invocou todas as musas possíveis e esqueceu-se uma muito importante, a meu ver, a musa de televisão. Sem musa de televisão, televisão não existe. Como ela, talvez também não. Você tem razão, eu nunca tinha pensado nisso, mas você tem razão, de facto. Pois tem, claro. Assim como para fazer tudo aquilo que eu lhe disse é preciso ser um artista, para viajar a São e Salvo é preciso ser um artista, para responder a um teste de inteligência é preciso ser artista. Principalmente para conseguir um despacho à primeira é preciso ser realmente artista. Para fazer um programa nesta televisão também é preciso ser um artista. É isso, você tem razão. Eu vou-lhe dar um exemplo. Oh, mancebo imprudente! Isto é fantasma ou é gente? Não é mau teatro. Eu sou um velho, muito velho, natural do bairro do Restelo. Alto, deixem o homem falar. Pá, o gajo entrou quando o portei estava de costas. Você está a ver? Este é o tipo de coisa que não me agrada nada. O velho vem do Restelo até aqui ao Lumiar é porque tem alguma coisa a dizer. Porquê é que o põem fora? Têm medo? Tem medo de quê? Se na próxima emissão o velho tornar a aparecer e tornarem a pô-lo fora, eu saio também, ok? A propósito da próxima emissão, caros telespectadores, será de 2 a 15 dias e muito mais interessante que a de hoje. Mais interessante por uma razão muito simples. Serei eu muito menos e vocês todos muito mais. Vocês não são os vizinhos do lado, são vocês mesmos. E por isso será tão interessante.